Fala galera, eu sou o Jim e hoje vamos falar sobre One Piece. Cara, faz quase meio ano que eu não lanço um vídeo de anime, literalmente. Então hoje vamos falar do meu mais novo e preferido anime. Há muito e muito tempo tentaram me convencer de assistir One Piece. Mano, assiste One Piece, é muito bom, pô, você vai gostar. Um dia eu vejo. Cara, você tá acompanhando One Piece? Tá muito bom, cara, recomendo. Essa semana eu começo. 87 anos se passaram, gerações se foram e surgiram. E assim como 90% da fanbase de One Piece, eu comecei por ter bastante tempo na quarentena. Pior que eu tava tipo num limbo dos animes, tava acompanhando 7 animes da mesma estação de lançamento. Parece que eu tô falando de foguete. E mais alguns que eu tinha pra terminar, e eu fui aí que eu falei, chega, vou ver Shonen antigo. E eu tava entre Gintama e One Piece, mas já que insistiram tanto que eu fosse ver o Piratinha que Estica, fui ver. E agora eu vou resumir pelo menos os primeiros arcos da saga de West Blue pra relembrar os velhos tempos. Arco do Morgan, Zoro comer a comida estragada da menina, chorei. Arco do Bug, cachorro esperando o dono voltar, chorei. Arco da Vila Shirupi, eu acho que é assim que se fala. Passado do Usopp, chorei. Arco Baratie, passado do Sanji, chorei. Arco Arlong Park, passado da Nami, chorei. Arco do Bando do Bug. Arco Logtown, Zoro versus Espada Amaldiçoada e Luffy sendo salvo pelo próprio pai. Mano, esse foi magnífico. Já sou chorão pro anime dramático, aí o Oda na primeira saga mete no mínimo 5 histórias pra boi chorar, e é complicado, nível consagrado. Atualmente estou em um ano e, mano, eu não sei como eu digeri tanta informação de mais de 900 episódios. Eu acho que é porque o anime repete 9 vezes o que aconteceu. É flashback aqui, é flashback ali, não que seja ruim flashback. É bom relembrar o sentimento, mas cara, trazer quase que a história toda, cada flashback aí é complicado. O lado bom é que dá pra gente ver como ficaria One Piece com os traços atuais, porque eles não reutilizam o vídeo. Eles vão lá e refaz e isso é top demais. Até porque o Oda refaz tudo no mangá também. Até então meu anime preferido era Hunter x Hunter, por mais que o anime só continue no mangá, isso me trazia a esperança de uma nova temporada e ficou muito tempo no top 1. Então quando eu assisti One Piece, meu amigo, eu tremi na base, sério. Não deu. Acho que é porque os dois trazem sentimentos iguais quando vemos nossos protagonistas todo carismático, ingênuo e puro ficar extremamente bravo e a ponto de perder a cabeça. E você fica tipo... Tá saindo da jaula, mó! O Luffy todo carismático, ficando bolado pelas coisas que acontecem, batendo em quem acha que merece porrada e ignorando a história triste de cada um. A maioria das pessoas tem história triste, o que muda se você merece tomar uma porrada ou não é a sua escolha depois de passar por toda aquela dificuldade. E esse caráter do Luffy me faz apegar demais pelo personagem. Devo dizer que o Oda sabe muito bem desenvolver um personagem. Cara, todo personagem que eu vi que merecia, recebeu um desenvolvimento. Isso é incrível. Ok que a obra tem mais de 1000 capítulos atualmente, então teve tempo de desenvolver. Mas cara, o Oda até fala como tá o show depois do time skip. Sim, o cachorro lá do segundo arco, que é quando apresenta o bug. Cara, o cachorro virou dono do pet food do seu antigo dono. Venha cá, Oda. Receba sua pamonha quentinha puro suco do milho verde por não se esquecer do doguinho. Sim, meus consagrados, One Piece é maravilhoso e você que não viu, vai lá ver porque você precisa. Sim, você precisa. Cara, se você gosta de One Piece e quer ver mais vídeos assim sobre animes, se inscreva e escreva aí embaixo no comentário Saudades Mary. Vou ficar por aqui e fui!